Thank you.
Thank you.
cammino verso ci Cristo Gesù. Mas vocês viram que a voz dela é tão potente que nem precisava do microfone, viu? Né? Bom, boa noite a todos. Boa noite. Eu queria agradecer a presença de todos aqui e dar umas poucas palavras. É o nosso último espetáculo aqui na casa deste ano. Nós temos agora mais dois da série interior na próxima semana que vem. E fazer um pequeno balanço de todo esse ano. Nós tivemos aqui uma programação maravilhosa. O espaço está se consolidando, este espaço, em função de vocês, obviamente, né, que tem comparecido, a gente tem crescido nossa presença aqui. As pessoas ainda não conhecem muito bem esse lugar. Vocês, inclusive, podem ser nossos multiplicadores em relação a onde está a OSPA. Porque às vezes as pessoas me perguntam onde está a OSPA, e eu sempre digo, lá no centro administrativo. Mas eu queria aqui agradecer de coração a presença da secretária Beatriz, uma salva de palmas para ela, nossa secretária de Cultura. Eu gostaria também de agradecer ao nosso incansável presidente da OSPA, Dr. Luiz Roberto Ponte. Agradecer a nossa superintendente administrativa, Simone Adriano. Não tem como deixar também de agradecer os nossos patrocinadores. Todos vocês viram aqui os vídeos, o material. É extremamente importante para que a gente possa sempre buscar cada vez mais apresentar para vocês algo de mais qualidade e algo com, digamos assim, cada vez a OSPA mais presente na sociedade. Foram 72% dos espetáculos gratuitos no ano, circulamos por todo o interior do estado, todos os anos, desde a sua fundação, a OSPA tem essa característica, circulamos pela região metropolitana, pelas igrejas. Estamos presentes na educação e na ação social através da escola, quase 300 alunos. Se tudo der certo, para o ano que vem nós vamos amplificar esse número bastante, dando oportunidade para que crianças estudem gratuitamente e tenham o acesso
a música. Temos uma série maravilhosa, coordenada pela nossa escola da OSPA, nosso colega Diego, que é OSPA na Comunidade, onde os alunos da escola frequentam vários espaços da comunidade, levando música de câmara, trios, quartetos, quintetos. Temos outra série que solidificou, que é a música de câmara, que acontece nos museus, aqui em Porto Alegre, onde os músicos da orquestra podem, então, em grupos, apresentar todo o seu talento e toda a sua capacidade que esse pessoal aqui tem. E outras coisas mais que a gente faz por aí. Eu só queria complementar dizendo que o ano que vem é muito especial. É muito especial. O ano que vem completamos 70 anos. Então, teremos um ano sendo preparado de forma bem diferenciada para vocês. Muitas coisas vão acontecer. Eu tenho dois desafios aqui para vocês. O primeiro deles vai ser o ano de 250 anos Beethoven. Está sendo comemorado no mundo inteiro. Nós faremos as 9 sinfonias. E quem assistir às 9 sinfonias vai ganhar um prêmio bem especial no final. Então, já vão se preparando. Dentro de algumas semanas vai sair a programação da orquestra. E vocês vão poder, então, esse desafio, vocês vão ter que tirar uma foto com o totem que vai estar de cada uma das sinfonias. Estão todos convidados a participar disso. E o segundo desafio é realmente serem multiplicadores do nosso público aqui dentro da sala de concerto. Teremos ópera, flauta mágica, grandes solistas internacionais. E no dia 23 de março vai ser um dia muito especial, porque documentado, teoricamente, é o primeiro dia, é o primeiro concerto que a orquestra fez. Algumas atividades de grupos menores aconteceram, mas o que está documentado como primeiro concerto, 23 de março de 1950. Seu Oswaldo Leite está aqui? Seu Oswaldo Leite está lá? Seu Oswaldo Leite estava no primeiro concerto, 1950. E o camarote ele espera, dia 23 de março, no Teatro São Pedro, que é onde foi feito o primeiro concerto, em 1950. Eu também queria, eu esqueci de agradecer ao Geraldo Lopes, que é o presidente da Fundação Pablo Comunos, que é uma fundação que auxilia muito as atividades da OSPA. Eu queria uma salva de palmas para ele. Agradecer a orquestra, agradecer o coro, agradecer o maestro Manfredo, que não pôde estar aqui hoje, ele tem um outro compromisso, e agradecer vocês. Vocês são a nossa razão de ser, como disse o nosso presidente, Dr. Luiz Roberto Ponte. Muito obrigado. E agora vocês podem cantar conosco. Felicidade, eu pensei que fosse brincadeira.
meu peito.